Laura Rios Oliveira. O meu nome é Laura Louredo Moreira e eu tenho 5 anos. O meu nome é Antonella Carrado Leal e eu tenho 3 anos. O meu nome é Miguel Evandro e eu tenho 5 anos. Eu tenho muitos amiguinhos. Pietro, Igor, Nicole, Luísa, Benjamin, Cauane, mas a Cauane não tá aqui hoje, não. A gente brinca no escorregador, brinca na casinha. Eu gosto de brincar no parquinho, no salão de beleza que tem na minha sala. A gente brinca de pique-pega, de pique-esconde, de corrida. Eu gosto de brincar aqui no Sesc. Além do ensinar, do educar, do cuidar, é realmente amar o outro. Durante o ano a gente percebe, né, como elas se desenvolvem, né, como a aprendizagem muda, né, também de acordo com a idade, de acordo com as crianças, e é muito bom. Eu gosto muito do que eu faço e é bom ver o resultado das crianças, né, diante do meu trabalho, diante das coisas que a gente proporciona para as crianças e que o SESC oferece também. A minha professora é a Ana. Eu gosto das atividades que ela faz para a gente. Os que já fez a atividade, ela não precisa de fazer de novo, ela deixa brincar. Eu já aprendi a ler, escrever. Eu aprendi aqui a ler e escrever algumas coisas. Meu nome, o nome da minha mãe, o nome dos meus irmãos e amor. Ler ainda eu não aprendi, mas eu sei falar, eu sei escrever meu nome. Cada criança tem sua autonomia, o seu jeito de agir, de se comunicar, de se expressar. Eu sou a Luna e a Tia Leão. Tia Leão é muito legal. O Henrique é um príncipe, né, em sala de aula, bem comunicativo, companheiro em todas as atividades que precisa estar auxiliando outra criança, ele quer estar auxiliando, ajudando. É encantadora a Laura, educada, gentil, atenciosa. Eu gosto muito da Tia Nayara. Sou Antonella, é minha aluninha, né, do maternal. Ela é uma criança bem ativa, bem comunicativa. O SESC proporciona pra gente materiais, proporciona um ambiente bastante lúdico, um ambiente com natureza, e isso facilita o nosso trabalho, ajuda o nosso trabalho no desempenho das coisas que a gente precisa passar para as crianças. O SESC é um lugar para aprender e brincar. Gosto de ser criança porque brinca. Eu desejo que todas as crianças tenham a oportunidade de brincar, explorar a sua imaginação, o faz de conta. Um feliz dia dos professores. E que possamos ser felizes na profissão que a gente escolhe, que além de ser uma profissão, é a nossa vida. E essa é a edição de número 100 do Mosaico. Desde o fim de 2019, a gente já contou muitas histórias por aqui. Atividades recreativas, alunos campeões que se destacaram em esportes e nos estudos. Homenageamos datas especiais, sem contar nas histórias emocionantes de pais, filhos, avós. Nossa, quanta coisa já passou por aqui, não é mesmo? E o nosso desejo é que venham mais e mais episódios para falar sobre saúde, educação, assistência social, lazer, cultura e tudo que o SESC faz para você e por você. E o SESC, como eu te falei, não para, né? Então se prepara que tem programação intensa para os próximos dias. Confere aí a nossa agenda. E o Mosaico, você sabe, é feito por você. Tem alguma história que te marcou no SESC? Conta pra gente. Nosso contato tá aqui, ó. E até o próximo Mosaico. Tchau!